Senhores passageiros, boa tarde. Ladies and gentlemen, good afternoon. Este trem tem como destino de estação. This train bound for the station, Jumbatuba. Olá, passageiros, seja bem-vindo. Desejamos uma ótima viagem. Welcome, have a good trip. This train goes to Utrecht Station. CPTM wishes you a good journey. Estação Terminal. Terminal Station. Acesso à linha 8, Diamante, da CPTM. Access to CPTM Line 8, Diamond. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. When on board, mind the gap between the train and platform.